É aqui no Ginásio Falcão, localizado no bairro Mirim, em Praia Grande, que está sendo montado o hospital de campanha. No local estão sendo implantados 100 leitos que vão ficar à disposição ao atendimento dos casos moderados de coronavírus. Desta forma, a cidade isola casos mais graves no Hospital Irmã Dulce. A prefeitura está adquirindo equipamentos específicos necessários para leitos clínicos, que ficarão para o hospital de campanha, como, por exemplo, camas e monitores cardíacos. A Secretaria de Saúde do município também já está montando a equipe de profissionais que devem atuar. Além disso, a cidade conta também com os telefones 162 e o 3495-1527. Uma equipe multidisciplinar da Secretaria de Saúde, composta por médicos, enfermeiros e outros profissionais do setor, atende por telefone qualquer pessoa da cidade que explica sua condição de saúde para uma identificação e classificação de risco de contágio e enfrentamento ao coronavírus. A pessoa identificada como suspeita é agendada já no atendimento telefônico para consulta na USAFA do seu bairro.